Cidrone virou sertão, cantando e cantando a família do seu povo e região. Com vocês, também sobre a criação da Adriane, como é que é chamada Adriane? Nossa ex-aluna, assim como os demais diretores. Primeiro ano B, doidinho, de José Lins do Rego. Não te enviaram nada de novo. Tudo bem, professora.
Mais uma vez, ninguém mandou um certificado de carne. E você, Papafim? Também não recebeu nada? Não, mas eu não me importo. Será que alguém sente minha falta? Faz meses que eu tô aqui e nenhum saudades recebi da minha família. Talvez eles não saibam escrever. Como? Você sabe quem é o meu avô? É dono de muitos engenhos. Se ele não pudesse escrever, teria empregados para isso. Então ele não escreve porque não sente sua falta. É, faz sentido. Na real, eu não me sentia importante mesmo. Ninguém se importava comigo. Então, entrega-te ao vício da embriaguez e o rapaz bêbado fez tudo o que o demônio queria. Ok, basta sentar. Como eu estava dizendo, esse livro foi feito por pessoas muito inteligentes. O que é, José? Passe para cá, Carlos Melo. Que conversas são essas aqui? Não quero maroteiras. Seu dono, quer fazer do meu colégio bagaceira de engenho? Está muito enganado. Mas eu não tive culpa. E você me machucou. Não vem dar uma de coitado para mim. Conheço muito bem seu filho. Ora, acredito
que o senhor diz. Quero que meu menino saia comigo hoje. Certo, vai se preparar, Carlos. Abriu-se para mim de repente o céu. A história da carta pouco me preocupava, só pensava na saída. A minha alma lavava-se de todas as injustiças e de todas as mágoas. Vencer uma batalha naquele dia, desgarrando-me assim de todas as humilhações sofridas. Estou pronto, vô! Podemos ir! Bom passeio, Carlos. Qualquer coisa, estamos aqui. Até logo. Esse foi um dos melhores dias depois que eu tinha entrado no internato, pois foi o dia que eu consegui sorrir de novo. Não falei para meu avô o quanto estava feliz de tê-lo ali. A gente passeou por todo lugar durante toda aquela tarde. E então, meu avô me levou de volta. Mas foi aí que as coisas ficaram complicadas para o meu lado. Fizemos várias coisas legais e no fim do dia passamos na igreja do Padre Fileto.
Nessa visita que fizemos, fiz um acordo com o padre Leitor. A partir de hoje, todas as sextas-feiras, os alunos terão aula de catecismo. Terão alguma para meninas, uma turma para meninos. Que notícia boa, seu Marciel. Eu acho uma boa ideia mesmo. As crianças precisam se conectar um pouco mais com Deus. Mas que Deus? O que tirou a minha mãe de mim? Já falei, eu não acredito nessas coisas. Já que tem tantas opiniões formadas, Carlinhos, deveria ir ao próximo catecismo. Lá você tem as suas confirmações das suas opiniões, ou verá que elas estão erradas. Não fostes falar para teu avô que aqui te maltratavam? Estamos querendo uma coisa boa para você. Será muito boa essas aulas. Então está decidido. Na próxima aula de catecismo, Carlos, você irá. Agora acho que você precisa descansar um pouco, meu filho. Seu dia parece que foi bem cansativo. Suba já para seu quarto. Sim, pela graça de Deus. Então, quanto o Senhor encheu de nossa fé? Bem simples, o encher de nossa fé são a unidade e a eternidade de Deus, a encarnação e a paixão e a morte de nosso Senhor Jesus Cristo. O que é a unidade de Deus, professora? É que são três pessoas distintas e são uma verdadeira. Ou seja, o que nos ensina a doutrina cristã nos ensina o que devemos crer, o que devemos pedir e o que devemos receber e fazer para chegar até o fim. O que devemos pedir, professora? Devemos pedir que a misericórdia de Deus caia sobre nós. E o que é a misericórdia? Bom, essa parte iremos estudar no outro capítulo do livro. Para mim, isso está errado. Eu não acredito em nada do que ela falou. Em que você não acredita, meu filho? Eu não disse nada, professor. Por favor, diga, não tenha medo. É que assim, eu acredito que o filho veio depois do pai. E Cristo nasceu lá 2000 anos na Galileia. Sim, sim, meu querido. Isso está certo. Mas como eu falei antes, sobre esse tipo de assunto, iremos conversar na próxima aula, no próximo capítulo. E aproveitando que estamos aqui, gostaria de avisar vocês que irei escolher alguns alunos para participar da próxima comunhão. Em Carlos de Melo, você talvez seja um dos nossos primeiros escolhidos. Essa semana também teremos as confissões, lembrando que deve falar exatamente tudo, não me esconder nada. Isso vai ajudar vocês cada vez mais progredir na fé de vocês, queridos. Agora está acabando nossa aula, vocês podem ir saindo. Mas Carlos, quero conversar com você antes. Percebi na aula de hoje que você é menos cheio de opiniões. De onde vem tantos pensamentos, querido Carlinhos? Antes de vir para o internato, eu morava com meu avô materno lá no Engenho Santa Rosa. E muitas coisas que eu aprendi foi com ele. Seu avô é coronel? Nunca que eu ia pensar nisso. E como que tu veio parar aqui do nada, menina? É uma longa história. Hoje eu tenho 13 anos, mas desde os 4 anos que eu moro com meu avô materno. Logo após, meu pai matar a minha mãe na nossa própria casa. Não sabia que com tanta pouca idade eu tenho passado por tantas coisas assim. Mas olha, como falamos hoje aqui, Deus está em todo lugar. E eu sei que sua fé é forte, então você pode sempre pedir coisas por meio da sua fé, querida. Sendo dessa forma, a presença de Deus na sua vida. É, talvez a senhora tenha razão. Acho que sem Deus, eu não estaria aqui hoje. Como falei, teremos a comunhão. E eu quero que você seja o nosso participante. Agora está na hora de irmos. Até a próxima sexta-feira, querida. Tchau, professora Marieta. Salva de tirar o Álvaro, não tem mais onde furar.
Maria! Quanto tempo! Oi, doidinho. Realmente, faz muito tempo que a gente não se vê. 10 férias. Como foram suas férias com a sua família? Foram boas, doidinho. Me diverti bastante. E a sua? Alguém do engenho sobe, vem te buscar. Acho que aconteceu alguma coisa, pois ninguém veio me buscar. Mesmo assim, não fiquei aqui sem fazer nada. Fiz muitas coisas legais. Imagino. Oi, Maria. Como você está? Olá, Pedro. Estou muito bem. E você? Estou melhor agora. Você já está bonita, Maria Luísa. Bondade sua. Mas obrigada pelo elogio. Você não viu que eu estava conversando com ela? Era isso. Atrapalhando algo? Não. Sim. Sim ou não? Carlinho, pare com isso. Pedro não está atrapalhando nada. Afinal, nós estávamos conversando e você estava procurando saber como eu estava. Pelo visto, Leandro, não está sabendo até você. Como é? Repete o que você falou. Isso mesmo. Você aqui está sobrando. Não percebeu que a Maria não quer conversar com você? Solta! Pare já com isso. Ou senão os dois irão para o castigo. Quem começou com essas atitudes horríveis aqui? Acontece, Teto, que nosso querido doidinho estava com ciúme porque a Maria queria conversar comigo e não com ele. Não quero mais saber. Apenas espero que saca de por aqui. As aulas mal começaram e você já quer trazer problemas para o meu colégio. Agora vamos, todos já passaram. Mas ele está aqui conosco, graças a Deus.
que muito bom ter você por aqui. Sua tia Maria está muito ansiosa para ver você. Vamos entrar e depois você dá uma volta pelo engenho. Tá certo, tia. Só de chegar no cemitério, eu já senti a presença da minha mãe por perto. Oi, mãe. Estava com bastante saudade. A senhora não sabe o quanto eu sinto sua falta. Lembra que eu sempre vim aqui falar sobre o que estava acontecendo quando eu morava aqui no Engenho do meu avô? Acontece coisas piores comigo no internato. E é nesses momentos que eu só queria ter a senhora por perto para te dar um abraço. E eu vi que a senhora tem orgulho de mim novamente. Carlinhos! Não foi fácil ontem, não vai ser fácil hoje e não será fácil amanhã. Hoje é difícil bem para nos mostrar que somos capazes de enfrentar isso e muito mais. Você é um menino forte e inteligente e capaz. Estarei sempre contigo na mente e no coração. Eu tenho orgulho de você, meu doidinho. Tia, dá pra eu ir? Se for assim, tudo bem. Vamos, meu querido.
Os dias se passaram. Chegou a hora de voltar para a escola. A minha volta foi tão esperada que eu até me senti importante pela primeira vez no internato. Tantas coisas boas aconteceram lá, Coruja. Você nem imagina. O que você está falando, Carlos? Vi alguns colegas que eu tinha lá no dia do meu avô. Também conheci minha prima, que nasceu filha da minha tia Maria. E agora, a melhor parte foi visitar o túmulo da minha mãe de novo. E você nem imagina do que aconteceu. O que é, Carlinhos? Ela apareceu por meio da minha imaginação de novo, pois a última vez que vi isso acontecer foi no meu último dia morando no engenho. E eu fiquei muito emocionada. Como isso aconteceu, Carlinhos? Simples. Estava eu conversando com os meus pensamentos e falando sobre minha mãe, quando, de repente, ela apareceu e falou algumas coisas pra mim. Coisas que me deixaram muito emocionado. Nunca tinha ouvido aquilo antes de alguém. De fato, a sua imaginação é muito fértil. Fico feliz no que aconteceu essas coisas com você, Carlos. Você merece depois de tantas coisas difíceis que passou. Sim, eu concordo. Olá, pessoal. Vim aqui avisar vocês a respeito de uma novidade que muitas pessoas não sabem. No dia 7, nós teremos uma parada novamente. Sim. Iremos parar, vai ter desfile e muitas outras coisas na cidade. E por isso, vocês terão que voltar novamente para a família de vocês. Após esta parada, todos vocês podem voltar, mas até lá ficarão em casa. Mas eu acabei de chegar! Como assim eu já vou ter que voltar? Não sabíamos que teria paralisação dia 7. Mas agora que sabemos, estamos avisando para os alunos. Mas fiquem calmos e tranquilos. A família de vocês, todos já foram notificados. Eu não queria ter que voltar para a casa do meu pai, mas infelizmente vamos ter que ir. Dessa vez, ninguém na casa do meu avô vai esquecer de mim, pois eu voltei recentemente de lá. E olha que eles nem queriam que eu viesse, então com certeza irão vir me buscar. Que bom, Carlinhos, pois ninguém merece passar o feriado com o professor Maciel. Meninos e meninas, por favor, vão para a sala. Já já começa a aula. Naquele dia, eu estava ciente e confiante de que iriam me buscar na paralisação do dia 7 para ir para o engenho do meu avô, que dessa vez não iriam me deixar para trás. Mas logo, tive uma notícia que não foi muito agradável. Aqui está o menino, diretor Maciel. Diretor, por que o senhor mandou me chamar? Tem uma notícia não muito boa. Essa é mesmo a informação de que o seu avô está doente. E por esse motivo eu não posso vir buscar você. Como assim o avô está doente? O que aconteceu com ele? Essa informação não temos. Só sabemos que o estado dele é um pouco complicado. Não. Eu não posso perder mais alguém. Eu não posso perder meu avô. Se tu não fosse seu avô, não poderia vir te buscar. Se eu pudesse te levar comigo, eu levaria. Tudo bem, amigo. Eu vou ver o que posso fazer aqui, mas não deixa de me escrever, tá bom? Não vou. Naquele dia, pensei em mil coisas pra fazer e fugir da escola. Pensei até em pegar um trem e ir pra bem longe, pois sentia que ninguém se importava comigo. E o meu avô, agora doente, me deixara pior. Fiz tudo o que podia, mas não tive coragem de fugir do internato. Mesmo sozinho, continuei lá. Talvez esse seja meu destino. No fim de tudo, estar sozinho. Carlinhos! Vovô, o que você está fazendo aqui? Não estou muito bem de saúde, mas não poderia deixar meu menino aqui sozinho. Eu prometi sempre estar com você e vou cumprir. Agora vá pegar a sua mala para irmos embora. Tá bom, vovô. Eu vou pegar e já volto. Podemos ir? Espera aí, vovô. Preciso fazer algo antes. Irei te esperar no carro. Não demora. Olhos fechados pra te encontrar. Não estou ao seu lado. Esse sou eu, Carlos de Mello. Carlinhos, o doidinho. Continuo sendo médico. Aprendi muitas coisas no engenho do meu avô quando era mais novo. Mas quando vim pra escola, aprendi muito mais. Aprendi o real sentido da vida. Que nem tudo é como a gente imagina. A vida não é só rosas. Pois até mesmo as rosas têm os seus espinhos. Mas
apesar de tudo que vivi esse ano e passei nessa etapa da minha vida, eu estou aqui e sinto que mesmo longe, eu estou perto da minha mãe. Prometo levar comigo sempre as boas lembranças da vida e transformar os meus erros em aprendizado. Agora, eu preciso ir e encerro aqui mais uma etapa da minha vida. Thank you.